un valero en sí. Vai, já foi no módulo valendo. Último. Pode. Eu sei, mas vai ser a última vez que eu vou conseguir. 30 segundos. Hã? Comercial, né? Comercial. Vai, Patrick, tenta pegar. Não sei tão boa. Idiota, como sempre, a razão de sua saída. Como é que é a razão de sua saída? 6 segundos agora, George Allan tentando, não sei o que é daquele ali, mas George Allan vai
conseguir. John Allan! Esse menino agora. Prorrogação. Acabou o tempo, né? Acabou.